Cozinhar, benéfico ou maléfico? Queimar a comida no fogo é realmente prejudicial? Quer saber? Fica aí mais um pouco. Cozinhar é benéfico ou prejudicial? Vamos rever os dados clínicos em relação a queimar os alimentos no fogo? Fica mais um pouco e a gente vai aprender mais. Bom, primeiramente, a gente tem 5 principais fatores que eu vou abordar no vídeo em relação aos malefícios do cozimento. Óbvio que a gente tem muito mais, mas eu vou dar mais ou menos os 5 primários. A gente começa só pela lógica, antes desses fatores. Seres humanos são a única raça que queima sua comida no fogo e chama, através de um eufemismo, disso de cozimento, comida cozida. Entretanto, na verdade, nós sabemos que o fogo é destrutivo e não construtivo. E 700 mil espécies no planeta compartilham o planeta conosco e não apresentam necessidade fisiológica alguma de queimar seu alimento. Então, vamos rever os conceitos. Perda nutricional. Todos nós sabemos que, ao cozinhar alimentos, nós causamos alteração a nível molecular, prejudicando os nutrientes. Nós alteramos a biodisponibilidade de macronutrientes e sua estrutura, causando caramelização de carboidratos, desnaturação de proteínas, rancidificação de lipídios, principalmente a perda da água, que é provavelmente o macronutriente mais negligenciado e talvez o mais importante, né? Já que a gente realmente não vive sem água e vive sem macros durante alguns dias facilmente. Aí nós vamos para perda dos micronutrientes, fitonutrientes e antioxidantes. Todos esses nutrientes são, na verdade, o que nós chamamos de lábeis, ou seja, sensíveis, termooxigênio e fotolábeis. Então, a exposição principalmente ao calor causa a perda desses nutrientes ou dano aos nutrientes em si, que obviamente vai prejudicar o processo nutricional como um todo. Até mesmo dano a enzimas e coenzimas, como a própria mirosinase do brócolis, que ficou bem famosa por ser alterada por cozinhar. Então, perda nutricional. Segundo, formação de toxinas, mais especificamente chamadas de os PRMs, os produtos da reação de Maillard, são, de acordo com Maillard, quem descobriu essa formação de toxinas há mais de 100 anos, um médico, que parece que nós, nutricionistas e os profissionais da área de saúde como um todo, esquecem a descoberta de Maillard e quão importante ela é para a saúde. Nós sabemos que essas 420 substâncias tóxicas são formadas durante o processo de cozimento, cada uma tem sua particularidade, mas, como um todo, tendem a ser cancerígenas, mutagênicas, genotóxicas, citotóxicas, teratogênicas, clastogênicas, pró-inflamatórias. E o que acontece? Nós temos a formação dos subprodutos da glicação avançada, formação das aminas heterocíclicas e do carbonetos policíclicos aromáticos, duas das substâncias mais cancerígenas conhecidas pelo homem. Nós temos formação de benzopireno, acrilamidas, acroleínas, entre caramelização, entre muitas outras toxinas. Aí nós temos comer alimentos como terceiro item, comer alimentos não adaptados à nossa espécie. Ou seja, pensa bem, certos cientistas alegam que seres humanos são onívoros, mas recentemente está havendo cada vez mais um consenso científico que nós somos, na verdade, frugívoros, não especializados. Obviamente, sem o fogo, sem queimar nossos alimentos, sem misturar, temperar, adulterar e fazer muitas coisas com eles, nós não conseguimos ser onívoros, mas somente frugívoros. Você vê que sem o fogo, nós gostamos apenas de frutas e vegetais direto da árvore, porque elas já vêm temperadas e são macias para o nosso paladar. Só que, ao queimarmos arroz, feijão, batata, vaca no fogo, nós conseguimos comer comida que só outras espécies são
anatomicamente, fisiologicamente, bioquimicamente feitas, adequadas, criadas para o consumo daqueles alimentos. Então, cereais, leguminosas, tubérculos e pedaços de animais mortos, suas secreções mamárias e menstruação de galinha não fertilizada é praticamente que impossível de serem consumidas sem queimar os alimentos no fogo. Aí nós vamos para o quarto item. Leucocitose digestiva, o aumento nos leucócitos após o consumo de qualquer tipo de comida cozida, que obviamente indica que isso é um processo patológico, como Paul Kolchakov, que ganhou um prêmio Nobel pela descoberta, o indicou. Ou seja, se seu sistema imune está sendo ligado ao consumo de comida cozida, e às vezes os leucócitos podem aumentar em até 5 vezes a concentração no sangue, e não ocorre com comida crua, com a forma que todos os animais comem na natureza, será que é algo fisiológico ou patológico? Eu acho que a gente não quer ficar ligando constantemente nosso sistema imune e redirecionar o nosso gasto de energia para algo desnecessário. E, por último, burla nossos instintos. Seres humanos não conseguem pular em cima de um coelho e consumi-lo sem temperos, sem queimar no fogo, sem limpar a carne, se te remover o sangue, ossos, etc., e cortar só o filezinho, como as pessoas alegam, ou a picanhazinha, ou a alcatrazinha. Na verdade, são tecidos de animais mortos, né? Tecido conjuntivo, músculos, gordura, sangue, linfa, e nenhum outro tipo de alimento que não seja natural a nós. Toda a ordem dos primatas, ou seja, os animais que compartilham 99,3% do nosso material genético, não precisam misturar os alimentos, queimá-los no fogo ou fazer qualquer coisa com os alimentos. Seus instintos já indicam que eles deveriam consumir primariamente frutas e vegetais, e é o que eles fazem em torno de 40 milhões de anos. E o que nós obviamente deveríamos estar fazendo e que nós fizemos durante um processo evolutivo durante milhões de anos. Por isso, sua predisposição a doces. Pessoas, até mesmo as pessoas que falam que não gostam de doce, comem doce ao longo do dia sem perceber, ou qualquer tipo de carboidrato em geral. Porque nós fomos feitos para frutas e vegetais. Então, sem a perversão do instinto, através de temperos, panelas, pratos, garfos, facas, sal, açúcar e tudo que a gente joga na comida cozida, obviamente, nós não conseguiríamos burlar nossos instintos e comer alimentos não adaptados à nossa espécie. Nós teríamos naturalmente rejeição de grãos, leguminosas, tubérculos, etc. E teríamos predisposição às frutas e vegetais. Então, esses foram os 5 fatores principais, mas eu poderia passar aqui dias falando o porquê não cozinhar. Mas isso vai ficar para o próximo vídeo. Então, gostou do vídeo? Compartilha, dê um like. Posta seus comentários aqui embaixo, se cadastra na mala direta do site e do blog. Fique ligado nos nossos cursos, retiros e palestras ao longo do ano. Agora tem um retiro no dia 25 a 29 de julho de 2018, em Saquarema, mas ocorre de 6 em 6 meses, sempre janeiro, final de janeiro e julho, aqui em Saquarema. Então, tem curso culinário online, tem 7 livros didáticos, 3 de receitas e 4 didáticos científicos. Material online gratuito, material pago, como os livros, cursos, retiros, palestras e o atendimento nutricional. Eu sou um nutricionista clínico e não atendo só crudívoros. E desejo que você se eduque e faça escolhas conscientes para a sua vida, saúde e futuro, e até mesmo dos seus entes queridos ao seu redor e do planeta em si e dos animais. Então, muita, mas muita saúde frugal. Eduardo Coraça, até a próxima.